as pesquisas internacionais mostram que há um efeito escola que reduz significativamente o impacto da desigualdade social quando a liderança educativa está comprometida com determinados valores e com determinadas práticas de gestão. 10 anos atrás, olha só, o Espírito Santo estava aqui, era o segundo estado mais excludente. Então, na última década, houve um enorme processo de inclusão, tanto é que, em termos de avanço, o Espírito Santo está aqui bem acima da média brasileira. A educação, tendo como foco a equidade, ela precisa ser pensada para todos. Eu tinha uma visão muito errada sobre a gestão escolar, porque eu achava que a gente não tinha liberdade para fazer nada. Não tinha abertura para isso. Eu achava que os alunos só tinham função de ir na escola, estudar, tirar boas notas e fechar um boletim e passar de ano. Abriu uma visão de que eu não sou só mais um. Eu sou a parte importante dentro de uma engrenagem que é a escola. Quando veio a parceria, para mim foi assim... Eu, pelo menos, recebi com muita alegria, né? Porque eu já conhecia a instituição. E também a ideia, né? De um plano, de uma meta, a tentativa de materializar, né? E concretizar o que estava posto no projeto político-pedagógico, né? Que parecia tão utópico, né? Não que a utopia não seja necessária, né? Tudo começa com a utopia, né? Com o sonho, mas ele precisa se materializar. Por vezes a gente esquece que o professor é uma profissão. Que a educação tem que ser profissional. E eu acho que o primeiro passo que nós demos desse processo de profissionalização da educação, que é olhar para a educação como algo que, para além da garantia do direito de acesso, permanência e aprendizado, ela tem que dar resultado. E o que é o resultado? É a garantia do direito à aprendizagem. Hoje, quando a gente fala sobre, vou inserir uma atividade, você já não pode falar assim, chegar na escola e dizer, gente, vamos fazer um projeto tal? A gente tem que falar assim, vamos conversar com a escola para ver se é possível colocar no plano de ação da escola essa atividade. Então, essa linguagem, ela já faz parte hoje, né, da rotina das escolas. O circuito, ele traz muito forte a gestão democrática em evidência. Ele traz a importância da participação de diferentes segmentos da comunidade escolar. E isso faz com que a participação dessas pessoas e a escuta essa comunidade muda completamente a gestão. Uma coisa é o diretor ir lá e falar, vamos pintar a parede. A outra é ele perguntar, a gente precisa pintar a parede? Circuito de gestão já está apropriado pela rede. Hoje a gente observa, né, na fala dos gestores, na fala dos professores, a importância de planejar. A gente já chegou na escola bem, mas precisamos ainda entrar um pouco mais na sala de aula. Acho que ainda precisa reverberar um pouco mais no estudante, no professor, e aí eu acho que esse é o caminho agora que eu entendo como desafiador. O Instituto Unibanco tem muito a enxergar no Espírito Santo esse processo pós-saída, mas essa saída não é uma saída de abandono, essa saída de uma finalidade ali que ele se colocou lá em 2015, para uma outra perspectiva, uma perspectiva muito mais de suporte, consultoria, apoio, e agora ele passa a ser quase que um consultor da execução autônoma. Quando eu tenho pessoas que foram formadas desde 2015 até hoje e que têm essa robustez, essa experiência, acaba que isso fica também com uma ideia de legado. E quando a gente pensa em legado, a gente não quer que esse legado seja descontinuado. Porque os alunos têm muito essa ideia de que, eu sou aluno e eu tô aqui só para estudar. E quando você mostra ao aluno que ele pode participar de decisões que acabam acarretando a gente, isso modifica totalmente o pensamento de escola. Jovens do Futuro!